Mais um vídeo aqui no canal Rotina Agro. Meu nome é Manuel e eu tô falando aqui do sudoeste do Paraná, do município de Verê. E como eu falei no vídeo de hoje, vai ser pulverização, tratamento na soja. Essa é a segunda aplicação de fungicida na soja. Como essa aqui é uma variedade precoce, eu acredito que com mais esse tratamento vai escapar, não vai precisar mais fazer. Hoje é dia 27/12, estamos na reta final de 2023 e estamos aí. Para quem não sabe, que não está no grupo do WhatsApp, na verdade, eu estava de férias, por isso que ficou uns quantos dias aí sem vídeo. Aí eu conversei com o patrão e ele estava dizendo que viesse fazer os tratamentos. Aí eu peguei e vim fazer. Daí hoje eu finalizo o tratamento e eu acho que ele vai me dar férias de novo. Na verdade tá um pouquinho mais da metade das minhas férias, daí eu vim fazer o tratamento. Daí ele falou que os dias que eu trabalhasse eu já tirava a frente. Aí provavelmente ele já vai me dar o resto das férias. Aí foi colhido o feijão ontem, né? Gravei um vídeo rapidinho lá, porque tava corrido. O patrão deu um monte de trabalho pra mim fazer. Aí provavelmente hoje eles vão plantar lá o milho, o safrim. Se der certo eu vou lá gravar pra vocês. Se não me der outro serviço, aí eu vou lá gravar. Iniciei. O patrão falou que tava começar bem cedinho a aplicação, mas tá muito orvalho. Falou que ia me começar a aplicar às 7 horas. Cheguei 7 horas e na roça, mas correndo a água das folhas. Tive que esperar dar secar um pouco. Agora é 8 horas. Falta 2 para as 8. Daí esperei dar uma secadinha e comecei devagar. Porque aqui é bastante virado de mato. Aí tem sombra. Daí fica molhado lá, tomara que não dê fito, porque muita umidade assim faz de dar fito nas folhas. Aqui tem que ter bastante atenção, que tem uns 15 postes de luz nesse pedaço aqui. Aí fazer as bares para pulverizar tem que tomar bastante cuidado. Assim que eu alinhar eu volto a gravar mais pra vocês. Thank you.
Aqui eu nem largo no piloto, só faço no piloto a primeira passada, porque são curtinhos e é pendido também, já não, na segunda passada já não segue bem certo o rastro. Aí eu faço no braço mesmo. Não é muito grande o pedaço aqui. E é melhor que daí amassa menos. Aí lá embaixo eu paro mostrar a soja, pra eles dar uma secada mais nas folhas, que por cima já tá seco. Mas por baixo se molha tudo. Graças a Deus aqui pra nós tá chovendo bem. Fica uns 4, 5 dias sem chuva, aí vem uma chuva. Teve, nesse dia que eu tava de férias aí, ficou uma semana sem chuva e sol forte, alta temperatura. Diz o meu patrão que o soja já tava sentindo bem a casa seca, né? Porque tava acostumado com água, né? E aí vinha um sol forte e sem chuva, aí ele sente, né? Começa a enrolar a folha, dobrar a folha. Aí no dia que eu tava voltando, que eu tinha de viajar, dia que eu tava voltando, quando cheguei em casa, choveu. Eu acho que 40 milímetros foi. Aí sábado, que era dia 23, também choveu. Choveu 17 milímetros. Então cada poucos dias tá dando uma pancada de chuva. Aí pro soja é bom, né? Milho também já tá finalizando o enchimento de grão. Só começar a secar. Aí essa chuva ajuda também. Como vocês podem ver, esse pedaço que ele é curtinho e tem duas curvas no meio pra atrapalhar um pouco. Aí é mais enjoadinha de fazer. Ah, turma, eu esqueci de falar, eu fiz uma publicação no YouTube que eu mandei fazer camisa do canal, camisa Rotinaga. Aí o pessoal lá do grupo do WhatsApp encomendou. Aí primeira remessa já foi mandado fazer. Aí daqui uns dias eu mostro aqui no canal. Mas caso você queira ver os modelos já e encomendar a sua, entra no grupo do WhatsApp, o link está na descrição desse vídeo. Lá tem o link, você clica no link e vai direto no grupo. Aí me manda mensagem, eu pedo lá no grupo, que eu mando os modelos no particular daí. Ficaram bem bonitas as camisas. E é no tecido o V50 mais, que protege, né, contra o sol. E é para ser um dos melhores tecidos que tem no mercado. Porque esse calor que está fazendo, esse sol, não tem braço que aguenta. Aí com essas camisas aí ameniza o calor e também não deixa queimar a pele, né? Eu comecei a usar, comprei umas pela internet, aí saía quase mais caro que mandar fazer. Aí peguei e mandei fazer. Aí mandei no grupo ali, pessoal, postei nas redes sociais. E caso alguém queira, pode ser personalizada com o nome também. Vai ficar bem boa as camisas. Finalizei esse pedaço agora. Tem um monte de poste aí. Agora vou ir fazer outro pedaço.
aqui o próximo pedaço que eu vou aplicar. Mas ontem eu já fiz uma boa parte dele. Falta mais ou menos a metade para mim finalizar esse pedaço. E ontem eu já tinha feito todas as passadas de cabeceira e mais umas compridas do lado de cima lá também. Aí ficou a parte de valeta, porque aqui é cheio de ondulação, é muita pedra que foi tirada, aí não tinha terra perto aí, lugar que desse pra colocar pra trazer. Daí foi. Ficou assim, foi dado um empareado já perto das terras, que eram os buracos. Daí ficou assim, um pouco de ondulação. O patrão tá lá regulando a plantadeira, na verdade conferindo o adubo. Mas daí diz que não tá batendo as contas dele lá nas gramas por metro, né? Sempre eu que faço as regulagens lá. Daí pra conferir. Eu sempre já mais ou menos deixo no baracão, né? Regulado aí, chega ali só confere. Daí eu tava de férias, daí ele escolheu já plantar ali. Aproveitar que tem um pouco de umidade na terra. Daí não deu Deus, não fizeram nada lá no baracão de regular, né? Foi trazido plantadeira sem mexer em nada. Daí ontem eu mudei as regulagens pra cair menos semente, né? Porque o mínimo dela naquelas. O regulagem padrão é 3.2. Aí é muita semente para safrinha. Daí tem que mudar umas polias lá, que daí cai menos. Cai de uma semente e meia para cima. Aí eu mudei lá a semente e mais ou menos regulei o adubo. Mas ele tem que pesar, né? Porque muda tudo. Não bate mais da tabela dela. Tem que pegar a outra tabela do manual. Mas mesmo assim não bate bem certo. Aí tem que pesar. Aí eles pesaram, mas ele não estava se entendendo nas contas de quantas gramas tinha que cair por metro. Aí eu fiz e mandei para ele lá, de vamos ver se está certo, porque eu também não me lembro direito como é que faz. Mas eu acho que é aquilo que eu mandei. Então, turma, finalizei esse pedaço aqui. Agora eu vou mudar para outro talhão. Aí quando eu chegar lá eu mostro o soja. Que é a mesma. Mesmo. Na verdade lá foi plantado primeiro, depois foi vindo para cá. Então é poucos dias de diferença. Aí eu paro lá mostrar o soja lá como tá.
Então, vocês acompanharam um pouco da passada de cabeceira. Não vai dar de eu deixar o vídeo inteiro, porque só a passada que eu dei em roda agora deu 10 minutos de vídeo. Vou arrumar as partes, vou dar uma acelerada ali. Vocês verem um pouco do pedaço aí. Ah, turma, lembrando, eu sou funcionário. Tudo que vocês veem de máquina, nada é meu, eu sou funcionário, eu trabalho mensal. Já faz 9 anos que eu trabalho com esse patrão, né? Tem uns par de anos de empresa. Mas nada é meu, eu sou funcionário. Então as máquinas, muita gente assiste os vídeos e pensa que é meu. Não, nada é meu, eu sou funcionário. Eu trabalho mensal. Entrando o piloto. Agora vai. Vamos baixar a vara lá do lado. Tá bonita. A sorte que eu vou parar mostrar na outra passada ali. Desde o início, parar mostrar e acabo esquecendo. Parar mostrar ligeirinho porque já é 9h30. Vieram determinados tanques já, mas correria que dá ficar mudando de pedaço. E é tudo pedaço pequeno esse que eu tô aplicando. Aí não rende muito. Mais ali no meio que a bordadura tem, já apliquei, né? Tem algum dano de percevejo.
Vagem abortada. Tá muito bonita a soja esse ano. Claro, tem que contar tudo que aconteceu, tudo a chuvarada que deu, as altas temperaturas que tá dando, mas tá bonito. Tá muito bonito a soja. Não vai ser aquele exagero de produção de 210 por alqueira que nem os outros anos ali. Mas eu acho que vai dar uma produção boa. Vou mostrar aqui a quantia de vagem que segurou na parte superior, que seria a cachopinha que dizem, né? Olha aqui, ó. Olha a quantia que tem. Tem 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só aqui. Então, tem bastante, né? E são todos de 3. Tem uma de 2, não. Tudo de 3. Olha esses outros também. Tá muito bonito, soja. E vamos voltar pra pulverização. Fazer a foto de capa. Então bora voltar pra pulverização, né? Terminar esse pedaço e ir lá no que eles estão plantando. Pra gravar um pouco do plantio pra vocês. Finalizei o tanque. Finalizei o pedaço também. Aí agora eu vou arrumar a água pra mim ir lá dessecar onde que eles estão plantando. Aí final de tarde eu volto para o tratamento na soja. Mas lá é só com glifosato, aí não tem problema de eu aplicar. E no horário quente não dá nada, é o tratamento que é mais ruim fazer no horário quente. Daí eu vou voltar indo arrumando a água lá para ir lá aplicar. Mas eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Obrigado por vocês terem assistido. Espero que vocês tenham gostado. E se inscrevam no canal, deixem um like. E tem meu Instagram também. Lá eu posto bastante coisa que eu faço no dia a dia que eu não posto aqui no YouTube. E tem o grupo do WhatsApp, o link está na descrição do vídeo. Clica no link que vai direto no grupo. E até o próximo vídeo. Tchau!